Batman. Sabia. Machadinha? Não, vou pegar ele. Vamos lá pro outro. Viu que não pode ser tão estreita, né? É. Oxe, por que você tá indo pra aí? Não, tá errado, André. Não, eu tô. Aí você tá errado. Tô, tu é três? Não, mas eu tô falando assim, você tá abrindo. Ah, tá, mas é só eu depois. Hein? É, porque tipo, é pra lá, né, ó. Vou passar ali. Oi, gente, bom dia. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui pro canal. Vocês viram, gente, aí que eu acabei de gravar um pedacinho de como que tava aqui há quase uma hora atrás, né, gente? Tava uma chuvinha fina, aquela chuvinha bem de leve. Essa veio de surpresa, não foi, André? A gente nem tava esperando, gente, que fosse chover. E assim, vocês viram também que temos material de construção aqui, né? Chegou ontem, compramos areia, tijolos e cimento e brita. Porque, gente, já vamos começar a construir a nossa sala e cozinha aqui atrás, aqui nessa parte de trás. Vocês não vão entender, gente, porque assim, explicando, não vai ter como vocês entender. Eu vou explicar assim por alto, mas vocês só vão entender 100% como que vai ficar o funcionamento aqui no decorrer, André, que já tiver pronto, né? Que tiver indo, né? Que tiver pronto, não. Se tiver pronto, já tem, já dá pra ver bem, né? Mas eu acredito, André, que só vai dar pra entender. A cozinha vai entender, né? Aqui a sala e a cozinha. Mas eu acredito, assim, que os quartos, do modelo, né? Que vai ficar os quartos, né? Aí só... Os quartos não tem como agora. Já deu bom dia, senhor? E aí, bom dia, galera. Com sol. Gente, é impressionante. Tava chovendo agora, ainda naquele sereninho, aquela garoinha. E agora tá esse solzão. Mas assim, tá? Pode ir, André. Pode ficar à vontade, né? Trabalhando. Trabalhando nunca é demais, então eu falo, você trabalha. E tá bom demais. Aí é assim, gente, como eu tava explicando pra vocês, eu explicando assim, falando, vocês não vão entender. Não, Hanna, eu não vou te mostrar mais, não. Não. Mas não vou. Tem como. Coxô, dá uma geladinha aí pro pessoal, dá, mamãe? Dentro da terra. Ó. Oh. Gente, eu juro, ele não tava assim. Ele tava, André, nem tava aqui, né? Não, dentro da cinza que ele tá agora. É, ó, gente. Esse gato é muito prosa, gente, muito prosa. E assim, gente, voltando, né, ao nosso assunto, aqui a parte de cima toda da casa que já tá feita, né, que é a nossa casa, onde tem cozinha, onde já tem a sala, onde já tem tudo, vai ficar sendo os quartos. Toda essa parte aqui vai ficar sendo os quartos. Essa parte aqui de trás, né, o fundo da casa toda, assim, a gente vai usar a parede toda de comprimento e vamos só fazer mais a largura dela. Vai ser a nossa sala e a nossa cozinha. Aqui nessa parte aqui, ó, vai ser aberta a entrada para entrar para dentro dos quartos. Vai ter um corredorzinho ali dentro para entrar para os outros quartos e tudo. Mas, gente, vai ter até o banheiro social lá também, já que o nosso banheiro aqui... O banheiro desse quarto aqui, né, é a suíte, né, que é o quarto, com o banheiro mesmo. Aí optamos por fazer aqui atrás a outra sala e outra cozinha, ao invés de ter que fazer outros quartos. Por quê? O tamanho que ficou, gente, a nossa sala e a nossa cozinha, eu e a André tava conversando e tudo, e assim, ficou muito estreito, né, André? Os quartos, né? É, a cozinha, André. Os quartos, a cozinha, né? É, pra cozinha, gente, ficou muito estreito, que é isso aqui, ó. E como vocês sabem, a gente ia ter que construir mais um quarto, pelo menos, e transformar esse outro que a gente tem ali, vamos supor, em outro quarto. Então, assim, a gente ia ficar com uma sala e uma cozinha muito pequena, muito estreita. E aí, assim, gente, eu vou tentar resumir, entrei aqui dentro de casa pra mim tentar mostrar pra vocês, só mais ou menos como que vai ficar. A gente vai transformar isso aqui em um quarto só. Não vamos precisar derrubar essa parede ali, porque Mayra falou que quer ela pra fazer um closet. Aqui ela disse que cabe duas camas, a cama dela
E a de Maria, que ele é até largo assim, ó, e cabe. E ela falou que na parte de lá faz um closet. Então, aqui só vai ser colocado uma parede aqui, né? E uma porta que vai ser para entrar pro quarto. Provavelmente a porta vai ficar aqui, a porta do quarto delas. Essa porta aqui vai ser fechada, né? Porque aqui não vai ficar sendo sala mais, vai ficar sendo só os quartos. Ela vai ser fechada. Essa partezinha aqui, ó, vamos tirar a medida para fazer um banheiro, que o banheiro social vai ficar aqui. Essa janela aqui vai ser mantida, só vai ser trocada por outra, talvez menor e tudo, né? Mas vai ser mantida essa janela aqui. E voltando aqui, senão depois vocês não entendem, né, gente? Essa porta aqui vai ser fechada, que dá para o meu quarto, né? Ela vai ser fechada, essa porta aqui, e vai ser aberta essa porta aqui, ó. Ela vai ser aberta aqui, porque essa porta aqui é a que vai dar para um corredor que vai ser feito lá dentro do quarto, né, gente? Lá dentro do nosso quarto. Esse corredor vai correr nessa parede inteira, ó, até chegar lá onde vai ter uma porta para sair, ó. Deixa eu ir, gente. Mas é do lado de lá a porta, né? Ui. Que vai sair aqui, ó. Essa porta aqui, com uma escada para descer aqui para a cozinha. Eu vou mostrar lá dentro do meu quarto, que aí eu venho para cá para vocês entenderem também. E, ó, nessa parte aqui do meu quarto, cadê? Ali, ó. Vai ser aberta vai ser colocada uma parede aqui de mais ou menos 1 metro de largura para fazer um corredor. Ela vai vir aqui nessa parte toda. Ó, até chegar aqui, que é onde eu falei pra vocês que iam abrir, que vai ser aberto a porta. Aí, essa parte aqui toda vai ficar sendo o meu quarto, esse restante aqui. A porta do meu quarto vai ficar na parede aqui, ó, do corredor, que vai dar pra lá, né? Optamos por deixar a nossa porta aqui. Essa janela lá, cadê, gente, que vocês estão vendo, ó, vai ser inutilizada, né? Porque do lado dela é onde vai ser feito o corredorzinho. E a nossa janela daqui do nosso quarto vai ficar sendo essa janela aqui do closet. Vamos fazer uma janela maior, grande e tudo. Porque aí vai ficar sendo essa janela que a gente vai usar aqui no quarto da gente. E essa daqui vai ser fechada, né? Porque aqui, ó, vai ficar o quarto das meninas. Elas já escolheram essa janela aqui, vai ser trocada, colocado outra janela. E o quarto dos meninos vai ser feito aqui. Vamos fechar aquela porta lá também, que é do fundo. Porque, gente, ó, como pra cozinha é estreita, já pra um quarto dá bom. Aí, vamos fechar essa janela. Essa janela ali vai ser mantida, só trocada por outra. E vamos fazer uma parede aqui tudo, né? Pra fechar, pra deixar o quarto. A entrada do quarto dos meninos vai ser aqui, que vai ficar a entrada pro corredor ali, a entrada pro quarto das meninas ali, tudo próximo, assim, um do outro. E o banheiro dos meninos vai ficar sendo aqui desse lado, ó. Eu vou afastar aqui, gente, pra André mostrar, ó, porque aí vocês vão entender direitinho. A escada? É, a largura, André, que você marcou já da coisa? A escada? É, a escada vai ficar ali, ó, gente, ali, ó. Corredor meio largo, não ficar muito estreito. Vamos tirar 1 metro por aí de corredor. Altura? De uma porta. Né? É, não, é, sim. Ah, tá. Isso. Aí vai ser. Ui! É ali. 2 metros. 2 metros, né? Isso. Vai ser a porta da entrada. E aí ali, gente, vai ficar a escada, que vai dar para a sala aqui. A porta da sala vai ficar aqui, ó. Desse lado aqui vai ficar a nossa porta virada para cá, né? Da sala, assim. A nossa porta da cozinha vai ficar quase ali, ó, perto daquele pau ali, aonde André marcou. E a largura dela vai ficar toda essa parede aqui, ó. Toda essa parede. Cadê? É no comprimento, André, é verdade. A largura vai ficar ali, ó. Dali pra cá, vamos deixar de 3 metros. E, né, tudo isso aqui que vocês estão vendo, ó, vai ficar sendo só os quartos. Tudo isso aqui. E aí a gente vai descer aqui, ó. Chegando aqui na chegada, aqui quando for chegar aqui em casa, né, na nossa casa. Aí vocês vão chegarem aqui, ó.
e vão para a porta da frente. Hã? Vamos ver eu trabalhando. Vai vendo eu trabalhando. É mesmo. Né? Hoje não tá aqui, Mayra tá na escola. Mayra foi hoje de manhã para a escola, era às 6 horas quando ela foi para a escola, porque hoje é dia de ter o, como é que fala, gente, o sexto horário. Para quem mora na cidade, tem um horário a mais todo dia, mas quem mora na roça, aí tirou um dia da semana cada escola para dar o sexto horário, aí é período integral. Aí Mayra foi hoje às 6 horas da manhã, Gabriel não foi, porque Gabriel ainda é do oitavo, e o sexto horário começou a partir do primeiro ano, né? E aí Gabriel não foi, vai só à tarde, no horário normal para a escola. E Mayra não, Mayra já foi de manhã, volta só à tardezinha, junto com Gabriel. Não, mas se você for perceber, tem raiz aqui de todo lado. É. Você já percebeu que aqui tem raiz de todo lado? Todo lado, é. E ela tá praticamente falecida. Eu não sei o que que tá acontecendo. Tem um dente meu que sangra, tipo, do nada. E ele não é furado, André. Eu ainda tenho a boca que dói. Já que é dentista que arrancou. Mas quando ela dá uns estragos. Uma boca? É. Ou um dente? A boca era. Sério? Um lado todo, hein? Eu sinto que é osso quebrado. A Mari é. Eu sinto um trem. Tá, tá. Foi desse último dentista? Foi o último dentista. É, mas esse último dentista é seu, Maria. Acho que até ele, André, se for arrancar dente por você, ele deve dizer, não, passe logo pra outro. Ele fala. Ele deve dizer assim, caramba, né? Não, André, mas... Ui. Cortou-se. Cortei não, pro 37. Se tivesse... Machadinho assim. E se esse fogo não tiver quilapa de lenha, ele não pega. Você tá com isqueiro? Tá com isqueiro? Pra que lá não tem isqueiro? Pra quê? Eu literalmente também me pergunto. Fogo tá, gente, já tentando pegar, porque como o André fala, ele vai esquentando aos poucos, parece. E agora já vou... Já tô aqui já também, gente, pra arrumar a água pra gente beber. Eu coloco gelo aqui, ó. Coloco uma pedrona de gelo pra congelar. E aí eu coloco aqui dentro dessa jarra. E aí vou pegando a água aqui e passando pra cá. A gente toma água gelada o dia inteirinho assim, ó. Eu vi comentários ontem, né, no vídeo de ontem, gente, falando sobre o filtro, que tinha que fazer a cura dele, senão a água ficava ruim, né? Teve um comentário até que falou assim, gente, que era uns 10 dias tirando a água todo dia e tudo, pra água ficar com gosto bom. Pois eu tive sorte, porque assim, esse filtro aqui eu só fiz lavar, né? Lavei ele bem lavado. Assim, tudo, né? Joguei bastante água dentro dele, tirei, coloquei de novo, tirei de novo, coloquei de novo. Mas no mesmo dia que eu coloquei a água nele, gente, por incrível que pareça, nem gosto de barro, de água de barro, ele ficou. Eu não senti, André. Você sentiu? Não. Impressionante, gente. Eu também... Hã? Mas aí tem que curar ele. Eu vi comentário falando, né? Pra não ficar com gosto ruim. Não faz sentido. É, mas não... Não, André, não ficou. Eu tô andando aqui rápido, André, porque o filtro tava ligado, enchendo. E aí, assim, já tava pra derramar, ó, gente. Aí é por isso que eu tava até rápido andando, pra não fazer molhadeira aqui. Mas, gente, definitivamente, juro, não ficou. Não sei se é porque a gente também já era acostumado com água assim. Lá no Nordeste, gente, lá em Alagoas, a gente não tinha geladeira. Nem geladeira e nem filtro. Meu sonho era ter um filtro lá em Alagoas, mas filtro era muito caro. E aí eu não tinha, eu tinha pote. Eu tinha um pote, que pote de barro, que eu colocava água, enchia ele de água e a gente bebia água frinha o dia inteiro. E aí eu vou arrumar a carne, levar o arroz pra esquentar lá no fogo. Esqueci de tirar o feijão da geladeira. Aqui. Ai, já vou até... Aqui, ó. Feijãozinho e carne pronta. Não, feijão e arroz pronto. Falta só a carne. E uma saladinha tá pronta. O fogo ainda tá lá, gente, tentando pegar. Esse aqui é o feijão.
a carne, eu vou usar esse temperinho aqui. E vocês viram, gente, que eu comprei esse temperinho aqui, ó, na compra de mês. Deixa eu ver se vocês estão vendo ele aqui, ó. Pensa num temperinho bom pra temperar a carne, gente. Ele é muito, muito gostoso. Tava por R$8 e pouquinho. Eu comprei lá no BH. Eu nunca tinha visto desse tempero aqui em outro lugar, não. Só encontrei lá no BH e gostei. Ele é muito, muito bom mesmo. Achei que ele não fosse ser tão bom como ele é. Sinceramente, me surpreendeu. Vou fazer uns bifezinhos só aqui. Aí, pronto. Né, Purim? É. Pois é. É sim. É verdade? É. É verdade. Não é? É. Quer? E você, Ana? Quer carninha? Só um pedacinho? Tome. É. Certo, gente, é carne. Esse temperinho já vem com tudo, gente. Esse temperinho que facilita a vida da gente. Quando eu voltar lá no BH de novo, eu quero comprar de outros sabores. Erva fina, que tinha lá ervas finas. E a situação, gente, tá assim, eu tava até rindo. Porque eu tô com as comidas todas prontas aqui pra colocar no fogo, gente. O fogo não pega de jeito nenhum. O feijão eu já coloquei aqui, já coloquei até mais um pouquinho de água. Já coloquei a carne aqui, ó, no molho. Coloquei o arroz aqui, que tá esperando pra esquentar também, né? Pra poder esquentar, que é de ontem e tudo. Eu passei pra essa panela. Ela tá preta assim, ó. Mas ela não suja, não. Só porque pegou carvão aí mesmo, não sai de jeito nenhum. E o fogo, gente, tá assim. André já até parou. Tá bom. Você pegou agora? Então, deixa eu pegar a vasilha do arroz. André até tinha parado, gente, pra vir arrumar. Porque já estamos, André, praticamente atrasado pro almoço por conta de Gabriel, né? Que vai pra escola. Fogo, gente, esse fogo é terrível. Olha. Acho que não, tá pegado, André, lá no fundo. Ah, tá colocando tijolo, André. Não. Aí. Então não tá construindo o que ele tá falando, ó. Brincadeira, viu? Cada uma. Ana. Ô, Ana. Olha lá olhando. É bom que o fogo demora a pegar, mas quando pega, pega até uma beleza, uma benção. É porque você vê, André, foi só raspando ali, né? É, eu falei assim pra não ficar. Eu coisei assim, sim. Pra não quebrar a casca de fim, pra não ficar aquele bum, barrocando, entendeu? Uhum. Agora não, agora já vem cavando todo. Agora já arrumar, né? Desculpa aí, Ciel. É esse frango? É não. Ué, desfaça isso aí. Parece na carne do último dia, né? De quê? Do último dia. Ah, na carne da Eliana, do programa? É. Tá aparecendo? Não tá. Ah. Só aquele que alcança lá. O peixe, André. Aquilo ali era um peixe. Tá parecendo um peixe dela. Vou roubá-lo. Vou roubar nada. Agora são 10h50, gente. Vocês viram aí que eu já tô na carne. O arroz já esquentou. Falta só a carne agora e o feijão. E outra coisa, gente. Vocês viram que eu passei meu posto para Andrezinho. Ô, oh, mas é uma... Ô, oh, Dedé, quase que em cima de Ana.
É uma bênção, gente, eu saber que eu não vou ter... Certo que eu vou dar uma ajudinha, porque eu não dou conta de ficar também parada sem fazer nada, né? Eu vou ajudar. Eu dou conta, vai no meu lugar. Que vai. Assim que eu terminar de fazer o almoço, gente, aí eu vou vir, né? Agora, enquanto eu tô fazendo almoço, o Andrezinho vai coisando aqui. Aí mais tarde eu venho aqui também e ajudo ele. André acabou de falar pro Andrezinho, para um pouquinho, Andrezinho, não, vou logo terminar isso aqui tudo. Mas Andrezinho, eu sou ajudante de André e Andrezinho é meu ajudante. Gabriel já é ajudante de Dedé, André. Gabriel já é ajudante de Dedé. Cada cá tem seu parceiro, verdade. Ah, gente, vocês viram na compra de mês que eu comprei a garrafa de café. Já testei ela, testei com água, gente. Ela é muito, muito boa mesmo. Conserva, tipo assim, muito, muito mesmo. Também essas garrafas de café aqui, gente, não tem erro. Ela é da Termolar, né? Essas garrafas assim, simplesinha. Nossa, tava morrendo de medo de ter que ir lá trocar. Mas não, gente, ela... é boa demais, eu ia colocar ela ali, mas eu lembrei que eu não tô mais guardando essas garrafas, gente, lá. Tem alguns comentários falando assim, Marcela, guarda sua garrafa de café no armário. E eu tô colocando aqui, ó. Quando eu esqueço, é que eu tiro e deixo aqui em cima. Mas, você sabe que os gatos pulam tudo isso aqui, gente. Não tem como impedir, eles pulam e quebram mesmo se deixar. Já fritou. Eu vou tirar, gente, ela daqui, ó. Acabei de tirar do fogo agora. Acabei de tirar ela do fogo agora. Aí eu vou tirar a carne daqui, porque eu preciso dessa frigideira pra mim fazer uma saladinha de repolho, que vai ao fogo essa saladinha. Aí eu preciso... E aí é bom que essa vasilha aqui também tá... A frigideira tá com sabor de... de carne, né? Também fica bom. Eu coloquei uma salsicha aqui, porque o Andrezinho às vezes não come carne. Na verdade, nunca come carne. Aí ele quis uma salsicha e vai fritar um ovo também. Pra comer salsicha e ovo. Vou colocar o óleo aqui. Nem vou lavar ela, nem nada, gente. Vou deixar aqui esse negocinho aí, né? De carne mesmo. Aí aqui eu já piquei repolho, tomate, cebola, alho e pimentão. Vou colocar essa parte de cá, né, aqui pra dar uma refogadinha. Aqui, ó. Depois que refogar, aí eu coloco o repolho. Vou colocar um pouquinho de óleo logo. Vou temperar logo isso aqui, porque pra mim ter que tá indo e voltando com tempero, gente, não dá não. Vou colocar aquele temperinho. A carne fica muito boa, gente, com esse temperinho aqui. Assim. Colocar esses aqui, gente. Esses aqui é ervas finas. Isso, agora é só trazer aqui pra refogar. E olha a fundura que já vai ali, ó. Caraca, André. Tá aparecendo o quartinho? Tá aparecendo o quartinho. O primeiro, né? É o primeiro, né? Nem o outro, é o primeiro cômodo. Ó, dei uma mini refogada aqui. Agora eu vou colocar o repolho. Entendeu? Ah, esqueci de trazer o sal, mas lá dentro eu coloco o sal, porque eu não vou mais subir lá pra pegar. A salada aqui de repolho já ficou pronta. Foi só um susto que eu fui dar no repolho, ó. Não era nem pra ele cozinhar, nem nada disso. Era só pra ele tomar um susto mesmo. Aí já vou colocar o feijão aqui. Deixa ele aqui ferver. E vou terminar de arrumar essa salada aqui lá dentro de casa. E o fundo que tá aqui, André, da comida, né? O fundo que tá aqui da comida é tu aí. É fazendo a comida aqui, gente, gravando, né, o trem, e André aqui no fundo, é porque não tem outro jeito, podia ter afastado o fogão daí, André. Não, mas é bom saber do cheiro da comida, porque aí interessa mais trabalhar menos. Mas foi ele, gente, que quis colocar o fogão aí, a gente podia ter colocado aqui também, ó, nessa parte aqui, onde purim tá, André. Onde? Aqui, onde purim tá, depois a gente vai passar ele pra cá, tá, né? Tem, pra não atrapalhar, porque do jeito que tá, gente, não dá não, ó. Passar pra cá, pra mim colocar vinagre...
cheiro verde, né? Colocar mais uns temperinhos pra dar mais um sabor. E colocar sal também, que eu esqueci de colocar o sal. Passar pra cá, porque essa panela aqui também, o fundo dela cheio de carvão. Eu vou colocar um pouquinho de vinagre ou então gotas de limão, pra dar só um azedinho também, né? Pra ficar com aquele gostinho de azedinho bom. Vou colocar só um pouquinho. Sal também, vou colocar só mais um pouco. Talvez eu tenha até colocado em mim. Vou colocar cebolinha. Peguei outra colher pra misturar melhor, né? Porque com a colher menor, mistura melhor. Misturar bem, já que eu coloquei o sal já aqui por cima, né? E tem que dar uma misturadinha boa. Prontinho, ó. Tá pronta a nossa saladinha. Agora eu vou só fazer o suco. E ficou assim, ó, gente. Aqui tá o arroz, como eu já falei até outra vez, gente. Ele fica mais dessa cor aqui, quando eu dou uma refogada nele boa no fogo a lenha, né? Ele fica mais... é douradinho, mais vermelhinho assim, porque ele queima também, ó. No fogão além ele queima. Aí fica assim, mas tá gostoso. Aí tá o arroz, o feijão, tá aqui também, ó, feijãozinho. Aqui, feijão. E aqui tá a nossa carne, ó. Tá aqui carne e salsicha. Tá aqui e a salada, né? Saladinha. E a saladinha que vocês viram, gente, fazendo. Ficou muito boa. Ficou uma delícia essa salada. Vou até deixar ela aqui, né? Porque fica mais arrumadinha aqui. No fogão. Fica trenzinho chique. Pra vocês verem melhor. Isso. E aqui tá o suco bom também. Ficou muito bom esse suco. Vamos comer? Vamos almoçar, gente. Estejam servidos, gente. Vamos almoçar. Ah, faltou a pimentinha. Vou pegar a pimenta também. E vamos almoçar. Coloquei meu almoço, gente, aqui. Eu vou comer com pimenta, com essa aqui, ó. E André com maionese. André é muito... Coloca aí, André, ó. Deixa eu mostrar pra vocês o que que André tá inventando, gente, fazer aqui. Olha o prato dele. Pare com isso, André. O arroz queimou, gente, aqui. De um lado. Não. E eu juro, gente, que... Não, vou mostrar, não tá muito queimado. Eu tentando que não chegasse no fundo. Chega a estar um fedor de queimado aqui. E André foi raspado. Pá, gente, o fundo. Mas é muito gostoso, ele raspou demais, gente. Olha lá. Não, eu gosto quando é meio queimado. Esse aí tá muito queimado. Seria bom se ele tivesse aquele tipo um... Um óleozinho. Isso, aí queimado. Fica bom. Mas desse jeito que tá aí, não tá. Porque foi só arroz esquentado que queimou. Ô, gente, outra coisa também que eu vou falar pra vocês. Essa maionese é boa, né, André? Gostosa. Né? Muito, muito gostosa, gente. Essa maionese é aqui, ó. E ela foi 915 gramas. Se eu não me engano, gente, ela tava R$11, né? Não lembro direito, mas no vídeo de compra, eu acho que eu até mostrei. E ela é muito gostosa. Pense numa maionese boa. Compensação, aquele... O quê? Aquele trenzinho era ruim demais. Qual, André? Esqueci o nome que nós comeu com doce. Ah, o Todd. O Todd de iogurte? Não, sou o trem de doce. Ah, eu não lembro não, André. Colocando aqui essa pimenta. Ah, o creme de leite. É, o creme de leite era ruim mesmo. André não gostou, nem eu também não. Olha o tanto de pimenta que eu coloquei aqui. Eu fui na onda de André de escutar o que, é que ele tava falando. E taquei pimenta aqui dentro do meu prato. Eu vou colocar agora, gente, o suco. E vamos almoçar pra gente trabalhar daqui a pouquinho. André, o outro copo tá aqui, ó, o seu. É, porque aqui é o meu e um de André. O meu é esse aqui, o de André. Mas André gosta também daquele. De um que tem ali. Colocar aqui o suco. Trotinho engoliu? Não. Acho que o André falou que tinha achado o de hoje, né? Melhor? O suco? Não, eu acho que tá mais gostoso. Mas não, mas você sabe... É mais refrescante, mano. Mas você sabe o que foi? É mesmo, André. É. Palavra boa, refrescante. Uhum. Verdade. Que é melhor. Mas teve uma coisa que aconteceu no de ontem. Eu coloquei
Muita água no de ontem. Um pouco fraco, né? É, eu coloquei tipo, eu não medi no liquidificador, coloquei quase 1,5 litros. Talvez tenha sido isso, mas isso aqui é mais refrescante mesmo, como o André falou. Gente, Gabriel, ui, quase que eu caio aqui. Gabriel já tá ainda. Quase que não dá tempo dele almoçar hoje. Gabriel enrola demais, gente, pra comer. Ele já terminou, já, tipo, muito apressado, já. Ó, gente, já são quase 2 horas da tarde, né? Já se passou, assim, um tempinho bom depois do almoço. Eu aproveitei pra tomar um banho. Vesti a mesma roupa, tô com a mesma calça, a mesma blusa. Tomei um banho somente pra lavar o cabelo. Mas como eu sei que eu vou, que vamos mexer agora... Aqui atrás também, que eu vou dar uma mãozinha para André. Uma mãozinha pequena, as duas nada. Uma mão, não quero uma só, não. Ela acabou de falar aqui, ó, gente. Eu não quero uma mão só, não. Uma, quero... uma por uma já tem mais minha. Ou as duas ou aceito só aquele passarinho. Ou as duas ou nenhuma, né? E aí, gente, assim, eu falei, não sujar roupa não pode, não. Não tem como, não. Ah, é? Aí eu tomei um banho, lavei meu cabelo, porque de noite é muito ruim pra lavar cabelo. Aproveitei, já lavei agora. E assim, gente, aqui dentro de casa, eu não vou fazer nada. Tô arrumando aqui a cortininha. Aqui dentro de casa eu não vou fazer nada, porque só tem só uma loucinha do almoço. E Andrezinho já está lavando. Ele saiu agora, porque eu comecei a gravar. Aí ele saiu, ó, mas ele já estava lavando, ó. Ele já colocou até prato aqui. Tem só um... pouquinho de loucinha aqui, ó, do almoço. Vou até guardar o vinagre, gente, que tava aqui fora da geladeira e no sol aqui perto da janela. Aí eu vou ficar mesmo por conta hoje lá fora. Ó, gente, são 3:30 da tarde e terminei, não, gente, terminamos de cavar. André tava falando que ia fazer hoje uma massa, fazer um concreto para jogar aqui, né, para ver se amanhã já amanhece mais durinho, para já começar já a levantar a base. Mas hoje, gente, aqui tá tão quente, tá trovejando assim, sabe, formado de chuva, como se fosse chover. E dando aquele trovão, tá um abafado tão grande. Eu até falei pra André, não, André, amanhã a gente mexe com essa parte. Porque realmente hoje tá aquele calor insuportável. Eu vou subir aqui pra mostrar daqui de cima, que dá pra ver melhor, André, daí. É, daqui dá? Dá. Aí, ó, gente, tá vendo? Aqui. Ó lá, trouxemos o fogão pra cá, mas vamos tirar aquela mesa dali e colocar o fogão aqui, ó, desse lado aqui. Mas aqui não tá atrapalhando, não, dá pra cozinhar aqui de boa também. E olha, gente, tá vendo? Vai ficar assim, ó, a largura dele tudo. Vai ficar bem mais larga do que a cozinha, né? Pra vocês terem uma ideia já, gente, ó, a mesa tá aqui, essa mesa tá aqui no meio, né? E olha o espaço todo que ainda fica, né? E, gente, uma coisa que eu ia até falar pra vocês e até esqueci. Eu sei que vai ter alguns comentários que vai falar assim: ah, Marcela, mas e por que que você não rebocou a casa, arrumou o banheiro primeiro e tudo, pra poder fazer outro cômodo? O problema, gente, vocês sabem o que que acontece? Sem fazer esse cômodo aqui, para a gente poder abrir espaço na casa, a gente não tem como mexer em nada aqui mais na construção. Nem o banheiro a gente tem como mexer nele mais, arrumar. Por quê? Porque só temos um banheiro aqui em casa só e não tem como interditar esse banheiro. Porque se a gente interditar ele,
como que vai usar? Então, não tem essa opção. Reboco na casa, a gente também não temos como fazer, porque, gente, os móveis estão todos empilhados um no outro. Então, não temos nem para onde tirar os móveis para poder fazer reboco. Os quartos, gente, nem se fala. É, não temos como mexer nos quartos. Uma coisa que eu estava querendo fazer muito era o reboco desse quarto aqui dos meninos, mas não tem como mexer. A gente não tá tendo nem como mexer no telhado direito, gente, que André tinha que fazer o rufo aqui por dentro do telhado, rebocar essa parede aqui, ó, tudo. Mas não tem como, porque como vocês sabem, nesse quarto aqui tem 4 camas e 2 guarda-roupas de casal, gente, grande, em um único quarto, ó. Mal tem como andar, então não tem como, impossibilidade alguma de mexer com reboco no piso, que eu queria colocar cerâmica, então não tem como fazer nada disso. É aqui o closet, gente, é imprensado, porque pra vocês verem, ele tá com um guarda-roupa aqui, ó, grande, tá tomando de conta de tudo, o banheiro é imprensado, é, não tem como mexer nele, então assim, o único jeito que a gente teve foi fazer o outro, a sala e a cozinha, para liberar os cômodos, é, a sala e a cozinha para lá, para aí, gente, poder fazer a parte do reboco e poder arrumar tudo que tem de arrumar aqui dentro. Porque do jeito que tá, não tem como mexer em nada, gente, em nada, em nada, em nada, nessa construção aqui dentro, né? Enquanto a casa estiver muito cheia. Depois que fizer o outro banheiro aqui, que rebocar e tudo, aí a gente já pode mexer no meu, já porque já vai ter 2 banheiros, né? Um interdita e o outro fica usando. Como eu tava falando, gente, eu vou logo tirar a dúvida de vocês, porque às vezes vai ter muitas perguntas nos comentários e tudo, é assim. Nesse vídeo eu vou logo tirar toda a dúvida de vocês. Aí assim, André vai, Marcelinho vai vir pra cá amanhã. Tava achando que ele ia levar a peça pra Gabriel trazer, mas não, ele vai vir pra cá amanhã e vai trazer a peça. André vai arrumar a caminhonete e tudo. E lá pra semana que vem, a gente vai lá na cidade pra trazer as ferragens, pra fazer as vigas. O que, André? A viga? Pra fazer como é que é? Pilar. Pra colocar pilar e tudo, já também colocar os pilar, tudo certinho aqui. É esse cômodo aqui, a gente fez ele muito na pressa, porque a gente queria muito sair do aluguel, mas graças a Deus a gente conseguiu sair do aluguel. A gente tá querendo muito fazer a sala e a cozinha, mas não é necessidade, a gente quer fazer, mas aos pouquinhos vamos conseguir, até porque... Oi? Hã? E agora nós já plantamos pilar, vai ficar nessa parede aqui. É isso, gente, é isso aqui que o André tá falando. Agora a gente vai usar, vai levantar um pilar, ui, pra cá, ó, gente. É aí onde vai levantar um pilar. Aqui vai a parede, ela vai ganhar um pilar dela também. É, aí ela vai colocar, o André vai colocar um pilar aí, outro onde, André, agora? Outro no canto. É, aí outro aqui. Outro no meio, que é um paredão, né? Isso, aí outro aqui, ó, no meio, no canto, lá. Outro lá no canto e outro... Na ponta de lá também, ó. Daqui pagava 1.200 de aluguel. Esses material que eu comprei aí, né? Ar de areia, meio metro de brita, 1 milheiro de tijolo e o cimento. Deu 1.480. Deu 1.560. É pra vocês verem, gente. Essas coisas tudo, né? Se eu tivesse pagando aluguel, provavelmente eu não teria como comprar. Porque só 1.200 eu ia ter que pagar do aluguel. Aí assim, como eu tava até conversando com o André, a gente vai fazer tudo aos pouquinhos, mas assim, com o que vai cabendo no nosso orçamento, aos pouquinhos, todo mês, vamos comprando uma coisinha, vamos fazer ali tudo certinho pra ficar bem bonitinho e pra ficar seguro também. Até porque agora a gente não tem aquela correria toda que a gente tinha quando tava lá na cidade pagando aluguel. E vocês vão ver, gente, aqui vai ficar muito bonitinho. Vocês têm que assistir os vídeos, viu, gente? Porque não adianta nem vocês me perguntar nos comentários, porque mesmo que eu explique, vocês não vão entender. Então, no decorrer dos meses, né, pelo menos acho que 2 meses já deve estar pronto aqui, não já, André? Parede? É, tudo. Acho que mesmo. Com telhado? É, com telhado. Eu acho que com os 2 meses, né? Acho que já tá. Com os 2 meses, gente, o trem já vai estar ali bem feitinho. Aí vocês vão ver. Vocês vão ver o tanto que vai ficar
bonito. Dessa vez agora eu não tô falando que vai ficar bonito sem ficar não, né? Porque às vezes é só eu que acho que tá bonito. Vocês não acham que tá bonito não? Tá usável, né? Vocês falam aí nos comentários que eu acho tudo bonito. Mas é verdade, gente. Eu acho tudo bonito. Mas esse aqui lá, gente, vai ficar top. Vocês vão verem. Vamos caprichar. Eu vi... Vamos caprichar o máximo que a gente puder, gente. Vamos caprichar dessa vez. Vocês vão ver. Eu vi André tomando água. Lembrei, gente, que eu coloquei aqui, ó. Aquela xícarazinha de Gabriel, ó. O resto do suco que sobrou pra congelar e tá pedrado. Eu vou tomar agora. Vou mostrar pra vocês. Eu sempre faço isso com suco quando sobra. Sobrou suco, eu pego, coloco na xícara ou num copo, num caneco. Coloco no congelador pra pedrar, gente. Fica muito bom. Fica um din-din de copo assim, gente. Bem bom. Ó, que ficou? Eu como assim, de colher. Então eu quebro tudo. E aí vou comendo assim, ó. Ah, e parece que hoje de noite vamos ter chuva por aqui. Vamos arrumar um jeitinho de cobrir aquela areia, viu? Vou ter que tá descoberta, gente. André vai ter que tirar o trem da caminhonete para colocar lá, senão a areia vai toda embora. É isso, gente. Tchau, até o próximo vídeo.